Olá pessoal do canal do Chico, Lucas Pereira Lima de Franca. Hoje eu vim aqui na casa da Dona Maria, filmar ela, entrevistar ela. Ai, mas como eu tô tão alegre e satisfeita de... De ter recebido essas visitas. Não tem ninguém deixado nem abandonado. Aí, ó. E aí eu apareci aqui hoje. A senhora tem alguma plantinha que a senhora usa para remédio? Eu tenho a rua... Vamos lá pra senhora me mostrar as plantinhas que a senhora usa de remédio. Qual que a senhora usa? Eu uso a ruda, eu uso, só que agora tá fraco, meus remédios tá fraco. Mas eu uso a ruda, eu uso. Isso aqui também é um remédio muito bom. Como chama isso? Parece que eles me chamam, ele é de bordo. Bordo? Boldinho. Boldinho. É. E tem a losma. Tem a losma aqui, ó. Que é muito bom pra... Essa aí faz o que com essa aí? Essa aqui, ó, serve pra dar criança contar com fofura na barriga. Fofura é gases? É. Isso aqui é bom pra mãe poder fazer garrafada, pra mãe poder mulher tomar quando ela tá com alguma coisa aí nos organismos pro dentro. Isso aqui é o apoejo de fazer chazinho pra criança. Isso aqui é minhas rosas que eu mesmo faço as mudas e pronto. Isso aqui é uma planta que dá uma flor muito bonita, mas agora ela não tem flor. A senhora não sabe o nome não, né? Não sei. Essa eu também conheço ela, mas eu não lembro o nome. E esse grandão que tá atrás aí? Esse aqui é a favaca. Esse aqui, é bom pra quê? Esse aqui é pra febre, pra tosse, pra bronquite. Cheiroso, né? Cheiroso, muito cheiroso. A senhora... Tem uns pés de chuchu também, pelo tem, que eu vi ali. Tem aí os pés de chuchu. Aqui é o... É a cisterna, né? É. Vamos dar mais uma volta, ó. Tem umas flores bonitas aqui, né? Olha essa aqui, ó. Não filmei ela. Essa aí diz que chama Maria Sem Vergonha. Como é que é o nome? Maria Sem Vergonha. Por quê? Olha, eu não sei. Deve ser que ela é fácil de pegar, né? É porque às vezes ela morre assim, ó. Tem dia, quando o sol tá quieto, ela fica cabanadinha assim. Ela gosta de muita água. Aí ela fica cabanadinha. Quando a gente põe um pouquinho d'água nela, aí ela já tá toda alegre. Toda sem vergonha. Toda sem vergonha. Minha nora falou que chama Maria Sem Vergonha. Maria Sem Vergonha. Agora essa que tem a florzinha aqui, só falou que como é que chama? Regateira. Ela? Regateira. É. Essa é bonitinha também, né? O que, que é esses aqui? Esse daqui, ó. Esse aqui é aquela espada de... Que chama ela espada vela. Espada vela. É. Esse aqui é uma flor, mas ela... Nessa época ela morre, depois ela torna a nascer. Eles falam assim que é o liro roxo que, o liro roxo que nasce no coração dos trouxas. Lírio roxo que nasce no coração dos trouxas. Esse aqui é o bálsamo, mas é só de fantasia mesmo. Agora, esse aqui é o de remédio. Ah, deixa eu filmar esse aí então, que as pessoas que não conhecer, né? Esse aqui, esse é o esse é o remédio. Esse é quebra-pedra que a gente toma para poder diluir as pedras dos rins. Uhum. Esse aqui, eles me falaram, eu até não sabia, diz que isso aqui cura até câncer. Vixe Maria. Então eu não sei. Isso é bom. O bálsamo a senhora usa para quê? Para ursa, para gastrite. É, come? É. Pode pegar as folhinhas dela assim, comer, ou então pega as folhinhas dela, amassa, põe água gelada e bebe. Dá um refresco danado no estômago da gente. Olha, novidade também, não sabia. Esse aqui foi uma colega minha que me deu, porque ela disse que lá na casa dela ela estava muito triste, que ela gosta de muita água também. É, aqui ela não tá triste aí, não, né? Tá verdinha. Aí ela me deu e eu tirei as folhas velhas, desfolhei aquelas folhas velhas e tô pelejando com ela aí pra ver se bonita. Ela vira alguma coisa. Tem uma pimentinha, essa, né, aqui tá, essa aqui tava mortinha, agora ela tá começando a viver. Só tem uma mão boa pra planta. Graças a Deus, tudo que eu planto. Pega, graças a Deus. É, né? Eu vi que a senhora tá ali na cumbuquinha ali. O que, que é aquilo ali? Esse aqui, ó. Esse aqui? Esse aqui é amendoim, ó. Que a gente colheu aqui na chácara. Tem 4 anos esse amendoim. Agora eu acho que nem nascer mais é presta. Nossa, mas o tamanho da semente? É, o meu marido gostava de plantar ela, porque sempre a gente vê no mercado, mas não é desse.
E aí ele arrumou essa semente dessa aí, mas depois, aí ele foi ficando doente, ficou muita coisa pra mim, então, aí, o resto ficou esse aqui. Ele tem 4 anos, o restinho aí. Mas a senhora acha que nem vai plantar, não serve? Eu acho que não nasce, não. Porque ele deve ter secado a folhinha pro dentro, porque tem que ter a folhinha. É capaz que brota, viu? Olha aí, ó, não tem a folhinha, ó. Uhum. E pra comer ele tá ardido, não presta. O que a senhora planta aqui? Ué, e eu tenho abacateiro, eu tenho jabuticabeira, eu tenho mangueira, eu tenho bananeira, eu tenho café que eu colho, o café do gasto. Só esse ano eu não vou colher, porque eu pedi uma pessoa pra mal poder esqueletar ele pra mim, agora esse ano ele não vai dar colheita, até eu vou... Amanhã eu tenho uma pessoa pra arrancar uns tocos ali pra mim, que eu vou fazer um terreirãozinho pra mim, que aqui na época de eu secar, às vezes eu tenho que aborrecendo os vizinhos pra modo de secar no terreirão, e eu não gosto muito de ficar perturbando os outros. Perturbando, né? A senhora falou que esqueletar, o que é esqueletar o café? Tipo, que nem tá esse aí, ó. Vem aí, cá, vamos lá, pra senhora me explicar, que isso é novidade pra mim. Tipo que nem tem esses pés aqui, que nem os outros era tudo, que nem esse aqui. Uhum. Aí vem com uma lâmina, uma maquininha, que tem uma lâmina. Aí vai fazendo assim, vai esqueletando ele, tosa ele assim pra ficar mais baixo. Uhum. Pra, depois ele brota, ele começa a enfolhar, jogar essas folhas aqui, ó. Uhum. Essas aqui a gente não pode tirar. Depois ela começa a brotar, tipo, que nem aqui, ó, por exemplo. Esses brotos aqui, ó, tem que sair. Senão esses brotos não deixam ele viçar esses galhos aqui, que esses galhos aqui dão o café, ó. Entendi. Porque aí depois que esqueleta ele cresce ele mais sadinho. Ele brota e joga umas varas dessas, mais novas. Então, que nem que esse ano... o meu que eu esqueletei, que fica ali mais pra lá, porque aqui eu plantei esses pés aqui, só que aqui na época que nós plantamos sobrou mudinha, aí nós aproveitamos e plantamos aqui. Mas aqui não vira muita coisa por causa do sombrio, que é muito sombreado aqui. Agora lá eu mandei esqueletar porque os meninos falaram que era pra poder arrancar, mas eu achei que não era bom arrancar porque ele ainda é novo de planta. Ele não tem muitos anos de plantado. Então eu mandei esqueletar, ele tá formadinho, o ano que vem, aí ele vai dar, ano que vem, ele vai dar, aí eu vou precisar do terreirão, mas eu poder secar, esse ano eu não vou precisar do terreiro. Como é que a turma fazia na época que não tinha máquina? Como é que esqueletava ele antigamente? Porque isso não é de agora, é? Não, o meu marido trabalhou 15 anos com um ex-patrão nosso ali, chama Moacir Ramos. Ele tem um filho que é dentista, tem o outro que é padre. É Valmir e Edmilson, os filhos dele. Eles não têm nenhuma filha e mulher. Então, o meu marido fez muito serviço para eles. Tinha uma serrinha pequenininha assim, do cabinho meio torto. Aí vinha e serrava, vamos supor, aqui assim, ó, nessa tamanho aqui. E depois fazia a serração e não usava esqueletar, tirar, que nem hoje eles fazem com a máquina. Só serrava assim, ó, deixava certinho assim, igualzinho, um com o tudo outro. Na mesma assim. Altura. É. A senhora acha que naquela época era ficava mais bem feito o serviço do que hoje ou não? Porque era feito à mão, um por um? Não é que ficava mais bem feito, mas eu acho que era muito mais cansativo. Mas também era melhor para a gente ganhar dinheiro, porque hoje os maquinários não estão deixando a gente trabalhar para ganhar dinheiro. Então hoje está mais difícil, tipo, para a gente ganhar dinheiro. Hoje em dia quem ganha dinheiro é quem trabalha com os maquinários, porque eles já têm aquele preço de uma hora de maquinário. Fixo, né? É, não tem conversa. Eles trabalham por hora, eles não trabalham por dia, eles trabalham por hora. Antigamente vocês trabalhavam por pé de café, não. Por dia, como é Meu que Meu marido pegava café para poder desbrotar por pé. Meu marido pegava café para carpi de inchada, por pé, mas... Das vezes, ele fazia uma empreita por tanto.
Falava assim, eu vou pegar por tanto, que seja, que fosse por 500, ou 700, ou 1.000, uhum. Era desse jeito. Ele olhava o serviço e dava o valor. É, porque que ele trabalhava muito, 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 muito. É uma pessoa que trabalhou demais. Trabalhou bastante, né? Trabalhou. Então eu sabia, tudo quanto é serviço de roça, inclusive, nem ele, nem eu, ele não sabia ler nem escrever, eu também não sei ler nem escrever. Mas de serviço de roça, tudo que pedir para mim fazer, eu faço. A senhora sabe fazer. Eu sei. A senhora nunca estudou? Ah, depois que eu cheguei aqui, eu entrei numa escola Nobral, mas depois que o ônibus passava à noite, mas aí eu vi que não valia a pena. Para mim, eu tinha duas crianças quase do mesmo tamanho. As duas tudo do mesmo tamanho. Para onde eu ir para levar, o que, que eu ia fazer na escola? Ah, aí eu entendi. Desanimei. Aí depois a minha vista foi ficando muito curta. Essa daqui é operada, operei ela, não adiantou nada. Eu desanimei, era para operar a outra, não operei a outra. Paguei 3.500 para operar essa. Que o equivalente ia ficar 7 mil para operar as duas. Eu desanimei, não operei não, porque não deu muito resultado. A de cá? É, porque essa aqui eu operei e pôs a lente. Uhum. Então não deu muito resultado. Eu te perguntei do estudo, a senhora acha que fez muita falta para a senhora não ter estudo? Ou a senhora conseguiu tocar a vida? O que, que a senhora me diz? Faz até hoje. Falta? Falta, faz até hoje. Nem parece que na época eu não conheci meu pai, mas dizendo a minha mãe que meu pai era até médico. Mas aí o que acontece? Aqueles pais que pôs o filho no mundo, mas que tipo que não conhece o filho, não ajudou a criar o filho. E aí eu fui criada só com a minha mãe. Uhum. Então eu com idade de 7 anos já estava na roça trabalhando com a minha mãe para ajudar a tratar dos outros meus irmãos. Afinal de contas, era 9 irmãos, morreu tudo, só sobrou eu. Minha mãe tá na cama aí, ó, não enxerga, não anda. Sua mãe é viva? É. Quantos anos que ela tem? 107 anos. Quero entrevistar sua mãe também. Tá bom. E quando a minha avó, a mãe dela morreu, ela ficou com 12 anos, pra cuidar de 12 anos, e era 12 irmãos com ela, uhum. Pra ela poder cuidar desses 11. Uhum. Ela com 12 anos pra cuidar desses 11. Entendi. Nossa Meus senhora. Tios. Que ela, é irmão da minha mãe. Ela ajudou a cuidar com 12 minha anos? Minha avó morreu, a mãe da minha mãe morreu e deixou essa criançada. A senhora falou que o seu pai, a senhora não sabe o nome do seu pai? Eu sei o nome do meu pai. Só que quando nós estávamos em Tia Flotona, ele foi para me buscar, minha mãe não deixou me levar. Mas antes tivesse deixado meu pai me levar, que às vezes hoje eu seria. Eu sabia ler, eu sabia escrever. Quantos anos a senhora tinha que aconteceu isso? Eu tinha 4 anos na época. Às vezes hoje eu sabia ler, sabia escrever, às vezes eu tinha condições de tirar uma carta, eu podia ter um carro do meu sonho, eu podia saber dirigir. Não sabe, né, como é que era a vida, porque né? Meu pai era médico. Médico? Eu tinha assistência que podia me dar. Tinha, né? Na época, mas... Mas sua mãe escolheu não, né? Sua mãe escolheu... É, escolheu. Deixar você quietinha, porque ele sumiu, no caso, você falou que ele não ficou junto com vocês quando não, você nasceu, não, né? Não, não. Mas na realidade também, minha mãe nunca foi casada também. Entendi. E eu perguntei para a senhora aquela hora, mas estava fora do... Eu não estava gravando. Uhum. O nome da senhora completa e a sua data de nascimento? Eu sou do dia 13 de agosto de 52. Certo. E eu tô com 67 anos, chamo Maria Helena de Jesus Pereira. Maria Helena de Jesus Pereira. Onde que é a cidade que a senhora nasceu? Salinas, é divisa com a Bahia. O que, que a sua mãe fazia lá? Como é que ela tocava a vida? Era fazenda? Era sítio? O que que era? Na época eu não lembro, porque quando nós veio embora para Tia Flotona, eu tinha só 3 anos. 3 anos. É, então não tem muita lembrança. Mas a casa, a senhora sabe, como é que era a casa? A casa era aquelas casas de tauba que fazia as paredes pregadas. Faz as paredes de tábua pregada e faz o chão de sualho, com tábua também. Um cômodo de casa sozinho para acomodar muita gente. Não importava se era 6, se era 7, se era 8, só naquele cômodo de casa. As paredes, a repartição que tinha, a separação que tinha,
era só uma parede. Aqui é a parede desse... De uma casa para outra? É, aí a porta, só uma porta de frente, virada para a rua. Como é que vocês tomavam banho? No rio. Ia no rio? Tinha o rio. Pegava água no rio. Trazia na cabeça o balde. Trazia na cabeça o pote de barro. E me fala uma coisa, e lavar a roupa, como é que lavava? No rio. No rio também? Na pedra. Ou então fazia assim, pegava aquelas, umas taubas grandes assim, colocava ela meio escorrida assim, aqui mais alto pra gente ficar, e mais escorrido, de jeito que ia ensaboando, esfregando, passando a bucha, e a água já ia levando aquela espuma, peça por peça. É. E o sabão? Eu fazia sabão. Até hoje eu faço sabão. A senhora faz? Eu faço. Plantava milho, plantava feijão, plantava arroz, plantava rama de mandioca. Nós tínhamos mandioca que nós ficávamos 3 meses fazendo farinha e porvilho. Nós tínhamos engenho muecana fazer rapadura. Olha. Nós tínhamos fábrica de fazer farinha. O dia que pegava para fazer uma coisa era só aquela? Era só aquela. O mês de fazer farinha era só aquela. O mês de moecana para fazer rapadura era o mês de moecana para fazer rapadura. O mês de moecana para fazer cachaça... Já era outro. Já era só para cachaça. Tudo isso ela sabe fazer? Sei. E o chão da casa, como era? Era um chão de terra batido... E varrido. E varrido, mas depois do chão batido e... Depois do chão aterrado e batido, bem normal, como se fosse um piso, ia na leria de onde a gente pega barro para fazer telha, e trazia e passava em todos os escômodos da casa, e depois ia na vereda buscar tabatinga, não era cal, era tabatinga, que pintava a casa e ficava mais branco do que esse carro aí, ó. Tanto faz o chão da casa como as paredes. Olha, ficava bonito. Devia ser fresquinho e a casa. E as fresquinha. E as portas e janela era madeira que tirou no meu sítio. E o carapinteiro foi, serrou... E fez as tábuas, e fez as portas e janela. Que essa madeira chama Madeira de Pereira. Tem o nosso sobrenome? É, que eu tenho. Aqui chama ele de Catambu. Guatambu, será? É, que as folhas. É, Catambu. Que a folha dentro serve para quem tem diabetes beber, para combater o diabetes. Olha. Eu tenho um pé lá embaixo no fundo da minha chave. Dessa madeira? Lá vocês chamavam ela de Pereira. De Pereira. E era madeira de fazer tábua, fazer as coisas, fazer mesa, janela, fazer portal das casas. E esse homem trabalhava muito bom. Muito bem ele trabalhava. E as roupas, dona Maria, como é que era? Quanto eu, quanto a minha mãe. Nós plantava algodão, nós colhia o algodão. Nós caroçava algodão, batia o algodão, fiava aquela linha fininha e mandava pra tecelona. E o colchão? O colchão era de palha ou não? O colchão era de algodão? Não, tinha a esteira, que fazia esteira de talboa, e ponhava, e aí o meu marido era bem bastante enjoado. E tinha um homem que ele tinha um armazém, ele viajava aqui para Belo Horizonte buscar as coisas. Meu marido mandava ele levar colchão para nós comprar dele. Colchão, desses colchão de espuma mesmo. Ah, já existia. Ele já existia, mas ia daqui de Belo Horizonte. Longe. Ele vinha fazer compra, que ele tinha armazém. Então ele vinha fazer compra em Belo Horizonte. Aí ele levava, ele tinha caminhão, tinha tudo, aí ele levava. Aí o meu marido encomendava, ele levava e nós comprava dela. Agora aqueles que eram mais... É, porque cada um, né? Eu não gosto de falar pobre, porque pobre não existe. Mas tem, às vezes era mais fraquinho, que não tinha pra onde tirar nada, sabe? Porque nós podia comprar na mão dele o colchão, porque aí nós pegava cereais nós. Milho, feijão, arroz, levava para o armazém dele. Trocava.
Era sabe? Trocado. É, em vez de... Não era nem pago em dinheiro, era não, troca, né? Porque ele falava que recebia, porque se for, não, fosse a ponto de vender para tirar o dinheiro, dava. Dava também. Mas acontece que... Era mais prático, né? Era mais prático. Das vezes a gente vendia, pegava uma novia boa, vendia, dava em troco daquilo lá. Ou um burro bom, nós vendia para ele. Era desse jeito, porque... E as roupas de cama, como é que era? Eu costurava para fora, né? Eu fazia até vestido de noiva para fora. Aí comprava o pano e eu mesmo fazia. Nossa, mas só fazia muita coisa. Eu fazia as fronhas, fazia os lençóis. Só fazia muita coisa. Tudo, tudo que pergunto pra senhora, a senhora fazia, a senhora mesmo, mãe? É, eu fazia. Que coisa mais linda. Até hoje eu tenho minha máquina. De costurar? Naquela época eu tinha a máquina, aquela de manivela. Eu trouxe ela. Uhum. Depois tinha um casal de caseiro ali que morava ali no Compassagem. Ela quis comprar a máquina de manivela na minha mão. Aí eu vendi pra ela, comprei a máquina de pé. Uhum. Aquela. E essa tocar. Que você tem até hoje? É, essa que eu tenho até hoje. Vai apertando aqui, ela. Depois meu menino me deu uma máquina motorizada e eu não. Não, eu não soube triar a linha pra poder enfiar ela. É muita modernidade, né? É, aí vai dificultando as coisas. Aí né? Eu peguei e vendi ela. Entendi. E sapato no pé, a senhora lembra quando a senhora pôs o primeiro? Ah, quando eu com 14 anos eu pus que eu comprei o sapato, para mandar eu pôr no pé para viajar para São Paulo. Depois lá de São Paulo eu trabalhando em casa de família, aí foi só alegria. Só sapato, alegria. Sapato tinha com sobra. Mas nessa idade que vocês eram crianças, a senhora lembra do que brincava? Oh meu Deus. As brincadeiras? Bonequinha de sabuco. Às vezes a roça de milho tava lá e ela quebrava uma bonequinha de milho com aquele cabelão e embrulhava aquilo lá. Outra hora pegava um pano assim, quer ver? É a vida muito louca que a gente levava. Uhum. Fazia assim. Às vezes ela pegava um pano maior. E aí fazia assim, um pano maior para ficar mais encorpada a bonequinha. Uhum. E fazia aqui assim, pegava um paninho, enrolava aqui, que era a cabecinha da boneca, que era o corpinho da boneca. E o cabelinho ficava para fora. Devia ser bonitinho também, né? É, a gente passou um pedaço, mas sabe? Sabe que foi a época que eu vivi que eu era feliz e não sabia? Eu imagino. As pessoas contam pra mim, eu fico encantado, na verdade. Do fundo do coração, eu fico encantado. A senhora lembra como é que era, o que que era a comida? No café da manhã, o almoço, a janta? Café da manhã era bolo, biscoito e requeijão ou queijo. Porque esses aí eu fazia. Não faltava? Não. E no almoço? No almoço, às vezes, eu queria fazer arroz, meu marido queria canjiquinha de milho com costelinha de porco. Oi. Ou então, matar a galinha para fazer aquele caldo para pôr por cima da canjiquinha, que eu gostava demais. Que delícia, hein? Canjiquinha de milho. É, fazia, ou a hora que queria mudar, mudar o cardápio, matava uma galinha, fazia uma polenta, fazia aquele molho com frango e quiabo. Esse era o almoço? Era o almoço. Eu pulava no terreno, matava galinha, eu matava um porco e já destrinchava, minhas meninas me ajudando, sapecava, a hora que eu fazia o almoço, na hora que eu levava o almoço já ia feijão, arroz e carne, já tudo no jeito, mandioca cozida, ovos fritos instalados por cima da gamelona de comida. Que delícia. Era, até então... Nossa. Deu até água na boca. Pra alimentação até que, graças a Deus... Foi bom. E aqueles... O povo conta que eles comiam taioba, caruru, serrai, ora-pronobis, broto de abóbora. Essas coisas a senhora lembra de não. comer? Abóbora eu tenho bastante aqui. Arapinobe eu tenho ali que eu como até hoje. Gondó, aquilo é bom e é um remédio pro estômago, que é uma beleza. Serraia, meu marido, às vezes estava trabalhando. Se ele encontrasse um pé de serraia, ele já catava lá mesmo, já só dava sacudidinha nela e
Mandava pro bicho. Era desse jeito. Olha, que coisa bonita, né? A senhora lembra com quantos anos a senhora começou a ajudar, se a senhora ajudou, começou a ajudar o pai e a mãe? Com 7 anos eu já estava na roça ajudando a minha mãe a trabalhar diazinho de serviço pros outros, para nós poder ganhar aquele pouquinho de coisa, para nós poder levar para casa, para nós ajudar a sustentar meus irmãos. Agora, essa vida que eu tô falando, que eu tinha as coisas, foi depois que eu casei. Bem pra frente, né? Foi depois que eu casei. Sim, mas essa idade que a senhora ajudava, só o dinheirinho que a senhora ganhava ficava em casa. Era em casa, para ajudar na renda, né? Da comprar família. As coisinhas para meus irmãos, que eram mais pequenos, que ficavam dentro de casa. É, muita gente conta que era assim mesmo. Quando eu tinha 7 anos, que eu já trabalhava para fora, ele era mais ou menos que eu tinha serviço para poder dar serviço para mim e minha mãe trabalhar. Como a mãe dele era uma desiludida, uma desnaturada, o dia que sabia que tinha gente para trabalhar, ela apanhava o pé na estrada, ela e as irmãs dele, ia trabalhar para fora, para outro, e deixava ele. E na época, a gente não usava levar marmita. Uhum. A gente comia à custa do empregador. Ele dava o serviço e a comida. É. Agora, resumindo, como elas que eram as mulheres, saíam de casa, chegava lá, ele e a minha mãe. Em vez de eu ir trabalhar lá na roça, mas a minha mãe, ele ia trabalhar mais a minha mãe e deixava eu lá na casa para fazer o almoço. Também era só o almoço. A janta, a gente se virava em casa, na hora que chegasse. Aí, e eu com 7 anos. Eu não sei se ele ficava com dó, eu não sei de mim, ou se era com precisão mesmo para poder fazer a comida, porque não, ele não tinha muito, não levava muito jeito. E aí ele ia trabalhar com a minha mãe. Na hora que estava pronto, eu mandava um irmãozinho dele, que era pequenininho assim, ir lá chamar para vir almoçar. Aí eles almoçavam e ele ia de novo para a roça mais minha mãe. Eu ia lavar as louças, depois eu lavava as louças. Eu pegava as roupas dele e ia pro... Não era na rio, não, era um córrego. Lavar a roupa no córrego. Era uma água corrente, mas era mais pouca. Lavava a roupa dele tudo e ponhava no varal para secar. E ele achava bom isso daí. Aí eu pagava, eu trabalhava e pagava minha mãe, pagava para mim. Mas a senhora tinha quantos anos? 7 anos. E ele? Ele já era rapazinho já. Quantos anos que ele tinha? Eu tinha uns 12 anos. A senhora tem diferença de idade? Quantos anos? Uai, quando chegou a ponto de nós casar, eu tinha 16, ele tinha 22. E aí chegou um ponto que minha mãe foi para São Paulo. Aí lá eu já tinha 14 anos, eu fiquei lá um ano. Aí eu, no intervalo de um ano, nós voltou para buscar meus irmãos. Chegou lá, ele pôs na cabeça que não ia deixar eu voltar, que ele queria casar comigo. Eu falei, não, mas... E aí ele já estava com aliança no dedo. Falei, não, mas eu vim aqui desmanchar conforto de ninguém, não. Eu vim aqui só para poder buscar meus irmãos. Não vim desmanchar conforto de ninguém. Você já está noivo, você está namorando. Então, não me adianta e nem me convém. Porque vai que você quer me enrolar até eu gastar o dinheiro, de eu voltar, que eu gastar meu dinheiro, você não quer namorar e nem casar comigo. Nada. Vai virar tipo assim, nem tá me namorando, nem me querendo, tá me chateando. Uhum. Falei pra ele, bem desse jeito. Aí quando foi num dia de sábado, nós ia viajar num dia de sábado. Dia de sexta-feira nós fez um forrozinho. Aí veio ele, as irmãs dele, a mãe dele. E ele tinha ido num vizinho lá. O velho chamava Martim, todo mundo chamava ele de tio Martim, porque era o uso de todo mundo mais novo tratar os mais velhos. Eles chamavam os mais velhos de Martim? De ti. Ah, de ti. É, o velho chamava Martim, todo mundo chamava ele de ti Martim. Ti Martim. É. Aí ele... Um pouco tá lá aquele forrozinho bom, só uma sanfoninha, um pandeiro, raiano. Por quem veio o velho? Ele me chamava... Eu chamaria, ele me chamava Lia. Ô Lia, por favor, vem cá. Aí eu cheguei, falei... Aí eu tava dançando mais um cara, aí eu falei, o senhor tá falando comigo? Ele, tô falando com você, vem aqui, faz favor. Fui lá.
E ele me pegou no meu braço e foi me levando, assim, na frente da porta da cozinha, tinha um pé de laranja flore. Laranja flore? É, laranja flore. É uma laranja que é tipo aquela laranja lima que tem. Sim. Aí ele foi me levando, quando eu cheguei lá, tava aquela rodinha lá, tava minha mãe, tava a mãe dele, tava a véia, a mulher desse véio, e esse véio foi me levando. Aí ele falou assim, é porque nós precisamos conversar com você. Falei, mas o quê, por exemplo? O que eu fiz? O que eu deixei de fazer? Eu fiz alguma coisa ou deixei de fazer alguma coisa? Ele falou assim, não, é porque Zezé falou. Eu me chamava ali, ele chamava meu marido chamava José, e ele chamava ele de Zezé. Lia Zezé. Aí ele pegou e falou assim, é porque Zezé falou assim, que amanhã você tá indo viajar e ele não aguenta ver você partir, porque ele quer namorar com você, quer casar com você. Falei, não, mas eu tô muito nova pra casar. Eu não tenho plano de casar, porque eu sou muito nova e nem eu tenho nada arrumado pra casamento. Uhum. Como é que é que vai casar duas pessoas, tipo que... Cada um tá, que Deus é que sabe. Uhum. Daí, e outra que ele também já tem namorada. Ele tá criança no dedo, ele tem namorada. E eu não vim aqui desmanchar conforto de ninguém. Então eu não tenho plano de casar agora. Não, mas ele falou que ele não vai deixar você voltar, porque não sei o que, não sei o que. Eu peguei e falei pra ele assim, bem, tipo, se você tiver me amando, me querendo e não for me chateando, eu aceito. Aí quando eu falei assim, eu aceito, aí eu falei assim, só que eu aceito, mas no mesmo tempo eu não aceito, não. Se for pra demorar, se for demorado, eu não aceito, não. Oh. Porque casamento demorado fede cachorro molhado. Aí, resumindo, o que aconteceu? Quando o dia amanheceu, a galinha que nós tava, que ela lá pronta, prontando, fazer a farofa, pra nós poder comer na estrada, indo embora pra São Paulo, fez uma lata de matula, entregou pra ela, outra peça velha, foi lá pra Chapada do Norte, lá, 4 léguas de distância, pra nós poder pôr os papel. Correu só um PROCON, porque correu só um domingo, no outro sábado. Pôs o papel no sábado, correu só um domingo, no outro sábado, nós foi, casou. Prazo 7 dias. Rapaz, mas você tocou terror no homem mesmo, hein? Uai, mas é porque... Quem tava falando que não queria ser enrolado 7 dias, foi muito rápido. Mas sabe por quê? Porque naquela época, uhum, mocinha assim que começava a viajar, o povo tomava conta do nome dela. A moça ficava falada sem dever. Uhum. Então se eu deixasse de viajar... E eu ficasse por causa desse casamento. E ele me enrolasse e não casasse comigo, no final das contas eu ia ficar falada sem dever culpa pra ninguém. Tá certo. Aí foi aonde que eu acelerei, foi então. Foi esperta, né? Eu acelerei até então, porque eu não sabia se das vezes. Eu conhecia ele, de trabalhar pra ele, mas eu não sabia se das vezes, lá com o tempo, ele queria era aproveitar de mim e depois dar o pé, uhum, em mim. Aí eu já acelerei. Tá certo. Já aproveitei enquanto tava aquela rodinha ali, bastante testemunha, e acelerei. Porque tá a gente já não sabe ler nem escrever, ainda vai ficar dando bobeira pros outros. Como é que foi o casamento de vocês? Oh, nem te conto. Minha menina, filha da minha caçula, essa de 12 anos, me cobra até hoje. Ô, vó, cadê o álbum do casamento da senhora? Ah. Eu fico morrendo de vergonha, na época não usava. Não tinha, né? Mas como é que era a cerimônia? Como é que tinham... Vocês faziam um almoço, faziam um jantar? Como é que era? A gente ia a cavalo, 4 léguas de distância para ir e voltar. Ia a cavalo. Ia vestido normal. Vestido véu grinalda. Ia separado numa bolsa. Chegava lá, tirava aquela roupa. A gente... Alugava um quarto numa pensão, um cômodo numa pensão, tomava banho para poder pentear, maquiar, trocar, tudo. Era dois cômodos que a gente tinha que alugar, na pensão, na cidade, onde ia ser o casamento. Uhum. Aí ele ia com os padrinhos dele para lá, que era testemunha,
E eu ia com minha madrinha pra cá, minha madrinha é que me penteava, me maquiava, é que ponhava meu véu, minha guirnalda. E aí já saía dois brucutu de mão dada lá pra igreja, que já era perto mesmo, que era na cidade mesmo. Ia lá e enforcava lá da moda do outro, né? Mas isso mesmo, essa forca durou tempo, viu? Durou, né? Durou quantos anos? 48 anos. Vocês ouviam história de assombração do pai, da mãe? Como é que era? Tinha essas histórias antigamente? Olha, aconteceu uma coisa comigo. Um dia, já era boca de noite, eu estava descendo. Nós tínhamos um boi muito grande, que ele era o boi que eles chamam assim de... o valente do pasto, que é de render os bezerros. Uhum. De enxertar as vacas. Aí eu vi, fez aquela quebradeira, eu não podia ver minha conversa que ele vinha quebrando. Eu vi uma quebradeira, mas quebradeira que era aquela que eu pensei que era o boi, mas não era o boi não. Aquilo, minhas pernas foi acabando e o mundo foi escurecendo para mim. Eu com o olho aberto, mas eu não enxergava nada. E era a época de quaresma. E eu cresci um medo porque era a época de quaresma. Eu tinha um menino que tinha 9 anos naquela época, esse menino estava comigo e eu na frente andando, e esse menino atrás de mim correndo, e depois eu pus esse menino para frente de mim correndo, para chegar na minha casa. Tinha que abrir uma porteira assim e subir um morrinho para chegar na onde era o engenho, mas eu chegar na minha casa. Quando eu cheguei lá na minha casa, as meninas veio com a lamparina de querosene acendida, porque não tinha luz elétrica. Uhum. Aí eu não podia olhar na luz. E eles dizem que quando é assombração, a gente não pode ver claridade. Então, tinha morrido uma mulher, e essa mulher morreu meio intrigada com nós. Uhum. Só que eles falam que a pessoa que morre assombra a gente, mas é que eu não acreditei nisso, não. Só que entre aspas, eu fiquei sem saber se era o boi, se era o lobisomem, ou se era o espírito da mulher. Fecha aspas, porque eu não vi nada, eu só fiquei com medo. Uhum. E aquela quebradeira atrás de mim, uhum. E minhas pernas acabou. Eu não tinha força para correr. Uhum. Aconteceu isso comigo. A minha mãe tem umas histórias para me poder contar, que diz que era o tipo de uma casa onde tinha morrido as pessoas, e aí a casa ficou uma casa velha, deixada, e aí que todo dia tinha uma coruja que cantava. E aí a minha avó, ainda era no tempo da minha avó, e o meu avô, eles começavam, os meninos, irmão dela, começavam remedar, imitar, uhum, aquela cantada daquela coruja. Sim. Quando foi um dia, disse que veio, tipo, como se fosse uma banda de couro e bateu em cima do telhado da casa deles. Só que isso aí eu não sei, quem conta é minha mãe. Sua mãe. É Vou porque, perguntar pra ela. Porque na época ela era menina e eu nem sonhava de vir no mundo um dia. E o maior sonho que eu tinha na minha vida é saber, e esse eu tenho até hoje, saber ler e escrever. Porque se eu soubesse ler e escrever, eu tinha minha carta e tinha meu carro, eu ia viajar pro mundo. Passear. Gosto demais. Negociar. Toda a vida eu gostei de morar em roça, porque eu gosto de ter meu cachorro, meu gato, minha galinha. Eu não gosto. Eu vou na cidade, às vezes, quando eu vou para poder resolver alguma coisa. Quando eu chego aqui, eu não me dou com o clima da cidade. Chego aqui, tô morrendo de dor de cabeça. Porque aqui, quando eu tô aqui, eu entro nessa porta, quando eles me chamam aqui, eu já tô lá no fundo, quando eles me chamam aqui, eu já tô lá pro fundo da chácara, andando. É assim que eu fico aqui. Eu não gosto, é gostoso, eu não gosto de ficar, né, dentro de casa, não. Parada, não, né? Não. Eu gosto... Dá pra ver que a senhora é uma agitada, né? A senhora... Eu gosto de... É que nem esses dias aí pra trás, minha chácara tava precisando carpir, minha chácara, tudo. Ontem eu casquei 5 abóboras, tô ali com um tacho de abóbora, de doce. Você de abóbora. Vai fazer doce? Tá no fogo lá, secando devagarzinho, dando ponto lá. Ah, eu quero ir lá filmar, porque primeiro eu cozinho ela no leite, depois eu dou uma secar, eu cozinho ela no leite,
Depois ela cozinha, depois eu passo a concha nela assim, para quebrar os carocinhos, depois eu ponho o açúcar, deixo ela com pouco fogo para não sapecar no fundo. A hora que ela já tá seca, que tá na hora de dar o ponto, que eu tiro da panela do fogo, a taxa do fogo, e eu ali venho com o leite condensado, samei por cima assim, nossa, mexo bem, mexo bem, mexo bem, mexo bem. Depois eu venho com uns dois ou três pacotinhos de coco ralado e põe dentro e mexo. Mas tem, não vai parar de ficar bom não, mas só tá melhorando, hein? Aí, antes de sair, eu... sei lá, pra ver meu tacho de arroz. Vou, depois, daqui a pouquinho, nós vamos lá filmar ele. Como é que chama essa cabaça aí? Essa aqui, ela... eu chamo ela de marimba, porque quando ela marimba tá verde, ela pode comer. Come? Come. Igual uma abóbora mesmo. É. Entendi. Foi só mesmo uma sementinha. Olha o tamanho dela no pé laranja lá, ó lá. Nossa senhora. Que coisa bonita. Eu tenho lá, mas é que eu tenho aquela pequenininha. Olha o tamanhão dessa aqui, ó. Vai aí do lado dela aí pra eu filmar a senhora. Grande, hein? Grandona. E ela tá... mas por que que ela envergou essa outra aí? Porque ela é do chão? Tá no chão? É porque ela deu no chão. Essa aqui, ela ficou mais... fio reto, porque ela deu pendurada. Pendurada. Olha lá, ó. Ah, tem umas ali que tá redondinha também. Que coisa engraçada, hein? Eu só vou levar essa, você levar pra você tirar a semente. Ah, então tá, eu quero. Olha, aquela ali no chão tá parecendo uma jiboia, ó. Aquela ali, ó, que ela tá manchadinha. Olha, que coisa engraçada. Ah, mas é bonita a natureza, né? É, eu bonito. Plantei duas sementes aqui, plantei duas sementes ali embaixo, eu empraguei a chácara. É. O monte dela tá tudo ali que eu arrastei, grudou no meu café, eu arrastei tudo do café. Tá ali pra eu poder tirar ela, jogar pra fora, pra modo, senão vai impregnar a chácara outra vez. Olha aí essa abóbora aí, ó. É, aqui tem umas batatas doces também, né? Tem. A batata doce a senhora come? A... nossa, que tanto de abóbora. A batata doce a senhora come a folha dela também? A folha dela diz que é pra quem gosta de comer, é pegar ela, cessar ela bem cessadinha, jogar no meio do feijão pra fazer aquele caldo, diz que é muito bom, né? Pra... é, a turma come. Come. Eu ainda não comi não, quero, uma hora eu quero experimentar. O erapinobe é bom, muito bom. Uhum. O erapinobe. Ah, então. Aí aqui ainda vai um coco ralado. O leite condensado. Leite condensado. É que esse doce aqui, ele aponta uma pulação, então tem que secar ele, quase só é no calor. É, só no calorzinho baixo, né? É. Ao fogo baixo. Linguiça fazia, pô, tô vendo aqui uma vareta. Nossa, aqui. Mas eu tô sentindo uma falta de ir na cidade comprar, mas eu compro assim aqui as pedação, chega aqui, eu retalho tudo assim, põe sal, põe aqui, ó. Passa um pano aqui, tiro o pozinho e põe aqui. Ah. Eu tô com o libirinho atacado, então não tô podendo olhar pra cima. Não, pra cima. Aí dá uma murchada temperada com aquele sal, depois eu dou uma enrolada nele, põe dentro de uma forma dessas formas de gente fazer bolo, uhum, e põe no frias ou põe na geladeira. Nossa, que bom demais. Que torresmo que dá gostoso. Ah, só faz é com carne de porco? É. Olha, doce de abóbora. E esse a senhora faz pra vender? Ou não? Não, é só pro consumo? É só pro consumo. É muito menino, é gente na cidade, é gente aqui na roça. Aí você sai e distribui não, pra turma. E eu não dou nem gasto de doce. Entendi. Você quer experimentar? Você já tá na hora, no ponto? Eu ainda não pus, foi o açúcar, eu já pus. O leite condensado e o leite condensado ainda não pus, assim, eu pô. Gostoso o doce, viu? Falar pra senhora que eu nunca tinha comido doce de abóbora. Ah, é? Uhum. Aquele mamão. É, doce de mamão. Mamão dá um doce que... dos mió. Que só. Nem sei se o açúcar que eu pus já não, é. Não, mas eu acho que tá gostoso, viu? Se já é ideal. Eu acho que não pode ficar mais doce que isso, não.
Depois vai pôr o leite condensado. É, ele ainda aperta mais um pouco ainda, não aperta? Aperta. Aperta que depois ele fica, eu tenho que dar uma liga, sabe? Uhum. E ainda tá solto. É tipo uma puxa? Não, não pode ficar puxando. Tem que não ficar com ressado de água. Uhum. Mas tá gostoso. Eu tô vendo aqui, Dona Maria. Eu cozinho com abóbora no fogo, eu cozinho com leite. Dona Maria, eu tô filmando aqui nós dois, ó. Tá vendo, senhora? É mesmo. Eu tô vendo aqui, a senhora tem um urucum aqui, parece? Tem. A senhora pila urucum no pilão? Tiro. Como é que faz? Vamos se ponhar que esse é o que tá sem tirar o pó. Aí vem com a gordura, ele tá aqui, vem com um óleo quente, um copo de óleo quente, de um copo americano de óleo. Você pode ver que aqui tem uns 3 litros de... Tem, de urucum. É, aí você põe um copo americano de óleo bem quente, até eu ponho numa vazia, numa canelinha que eu tenho desse material aqui, ó. Alumínio. É, que é onde eu masso biscoito, fazer biscoito frito na gordura. Então eu ponho nela, mas poder não pôr ela nessa vasilha de plástico. Aí põe o urucum nela, traz a gordura, tá na panelinha lá, quente, mais quente mesmo, despeja em cima dela assim, chega até fazer assim. Aí ela vem com a concha e mexe pra lá e mexe pra cá, mistura ele bem, mistura ele bem, mistura ele bem. Nesse tanto aqui, ó, vem com um pacote de farinha de trigo. Trigo mesmo? É, farinha de pão mesmo. Falaram pra mim uma vez fubá, mas pode ser a farinha de trigo. Não, mas o fubá tem mania que quando você vai colocar no frango, o frango fica com um caldo parecendo um angu, um godô. Aí, e na farinha de trigo não. Aí você põe aqui, pode colocar um pacote de farinha de trigo. Uhum. E aí começa a pôr aqui no pilão, ó. Aqui no pilão. E bater tuf, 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 devagarzinho. Devagarzinho. E vai batendo, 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 batendo. Bate umas duas vezes. Bem batidinho, que nem eu tô batendo aqui assim, ó. É simples, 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 simples. É o pó pra poder tirar o pó. Ah, tá aí, ó. Você vê o tanto que é simples, ó. Aqui eu fiz. A senhora tirou, ele dura pra quanto tempo? Eu tirei esse pote cheio aqui, ó. Mas eu tirei pra minha vizinha ali embaixo uma latinha de margarina cheia. Tirei pra minha menina ali uma latinha de margarina cheia. Eu dei pro meu menino ali uma latinha de margarina cheia. E ficou esse aqui pra mim, ó. E atura muito tempo. Agora aqui na hora que vai afogar um frango, não pode. Jogou o alho, o sal com alho, põe um tantinho assim. Uhum. Um tantinho assim na gordura e já mexe assim e já joga o frango pra afogar. Uhum. E aí fica aquela cor. Fica vermelhinho o frango, né? Fica meio alaranjadinho. É, né? Se gostar mais chegado, pode aumentar mais um pouquinho mais. Num frango, pode aumentar mais um pouquinho. No máximo é uma colher cheia. É. Porque se pôr muito também, fica amargando, sabe? Porque tudo demais, né? É, tudo em excesso faz mal. É. Olá pessoal do canal do Chico Abelha, Lucas Pereira Lima de Franca, mais uma vez gravando o vídeo em parceria com o canal do Chico. Espero que vocês tenham gostado do vídeo e pessoal da região de Franca que quiser estar gravando o vídeo aí, entre em contato comigo através desse e-mail que está aparecendo aí na tela ou do Instagram também. Joia? Obrigado e um abraço a todos.